rapaziada que assiste o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e esse é o Diversão Offline 2018. Rapaziada, estamos aqui na mesa redonda tradicional de final de qualquer diversão offline. Bem, tradicional pra... Ah, não! É pra vocês! O único da primeira é. Sou eu! Tradicional pra você! Porque ele era babaca e tava na Gencom. Vocês não foram pro Rio. Não, eles eram babaca e não estavam Eu sou bairrista, só fico em São Paulo, eu sou bairrista. O Thiago Leite ainda tá vindo. E eu comprei o passe do Pikachu. Tá aí. Chupa Paulo, chupa Covil. Tem que acabar o Covil. Tem que acabar o Covil. Falou Covil. Mal do Covil, perde inscrito. Ó, Covil é um ambiente de drogas. Ó. Então eu contratei Pikachu. Pikachu agora vai trabalhar pro Aftermath. Sacou? Então olha só. É, como é que é essa parada? Coelho rodou tudo. Covil rodou tudo. Vocês rodaram aí e fizeram a parada. O Aftermath não faz isso. O Aftermath é o Amaury Júnior da parada. A gente conversa com as pessoas. Então a gente vai fazer o mesmo esquema que a gente fez no Rio de Janeiro. Lá eu fiz no final pra gente dar as considerações do evento. Pra vocês são a primeira impressão, pra mim é a segunda. E a gente vai calibrar isso. Vamos falar o que a gente achou, o que a gente curtiu. A gente aqui, Pikachu, a gente fica mais próximo de eventos regulares. Sim. Vocês lá em Minas, Divinópolis, Divinópolis, né? Sim. Você, aquele BH, joga BH, não tem o que eu O IBG. Era bimestral, não era? É, não, não é bem bimestral. Está sendo quase que semestral que está ocorrendo lá. É uma vez, duas vezes no ano. Então vocês acabam indo pouco aos eventos. Sim, né? Sim. Então a gente aqui já tem mais coisa acontecendo. Então, ano passado, o Thiago Leite falou uma parada maneiríssima. Que o Diversão Offline redefiniu o termo evento. Assim. Deu um norte pro padrão? Deu um norte pro padrão. O resto é encontro. Evento é o Diversão Offline. Sem querer desmerecer os outros eventos. Jamais desmerecer, porque a gente precisa de quanto mais melhor, porque vai gerar ali um comparativo ali. Cresce o hobby. Beleza? É bom pra todo mundo. Mas essa estrutura, cara, a gente tá no stand da Conclave aqui,
Maneiríssimo, brother. Maneiríssimo. Mesinha pra cacete, lá. Ali na frente, Mipo BR, Mandala, Red Box. Vocês não estão vendo, mas atrás da câmera tem Moët Chandon, tem cerveja, o negócio aqui tá bom. Porque a gente não estão vendo, o negócio tá bom. A gente é tudo vendido. Deus clicou aqui, ó, só a grana. Pra falar bem. A gente ganha vários dinheiros. Sim, né? Vários dinheiros. Com uma mala de grana aqui. Botou o pé na editora, é um Black Label na mão. Mas você tá meio pobrinho, não tão mesmo. Deus clicou, não. O negócio aqui é mais nojento. Então. É, vamos começar com o Pikachu, certo. Que é a primeira impressão dele de uma coisa desse tamanho assim, beleza? Beleza. Vai, Pikachu, canta pra gente. Cara, vai, Pikachu. Vai, Pikachu. Vai, Pikachu. Eu escolho você. Eu escolho você. Cara, o evento é muito legal. É, a maneira da disposição que foi colocada, cada um dos estandes das editoras, foram como se fossem ilhas, né, que você tem ali, vai ter em volta ali as mesas. Foram vários monitores, eu não vi ninguém assim, passando dificuldade, não tendo um monitor ali para orientar a pessoa. Teve muita coisa bacana, jogos ainda que as editoras vão trazer, estavam aqui disponíveis pro pessoal pegar, ver, já ter um gostinho ali do que vai ser o jogo. Até que ele não tenha, até que ele chegue ao mercado. Até que ele chegue ao mercado. E para mim, uma das coisas mais legais de todos foi a área dos protótipos. Você poder ver ali o que a galera tá produzindo aqui, o que tá sendo feito. Joguei vários jogos aqui maravilhosos, igual o Grace, joguei o Imperial Mundi, que é outro jogo que eu achei muito bacana. Então, cara, é isso, o evento tá espetacular, muito grande. E muito legal, tipo, conhecer essa rapaziada aqui que eu não tinha conhecido até hoje, que a gente verdade. Já conhece. Sai do mundo virtual, né? Mundo virtual, você vê a pessoa ali. O de game é sobre isso, né? É aqui, né? Na mesa, isso. na real. Muito legal, cara, pra mim isso foi sensacional. É isso. Suba. E Alan, qual é a da parada? Então, pra mim... Primeira coisa é, Alan ou Alan? Ele falou pra que vai chamar tanto qualquer faz. Coisa. Ó, no meu trabalho eu sou conhecido como Alan, Wallace, Alas, Alan, Alan. A é ala, Bete, é. Dúvida, chama de Bete. Eu falo na dúvida, eu chamo de Conceição, é mais fácil. É, pra mim, assim, o evento, né, eu achei muito bacana. Primeiro, a estrutura, eu já conheci o espaço por outros eventos relacionados à cultura geek, nerd, que acontece aqui, então já conheci a estrutura. Mas a organização do evento eu achei muito bacana, porque qualquer lugar nos estandes que você ficava, você tinha pleno acesso visual a eles. Isso é muito legal. É, fácil de achar. Não, tudo muito fácil, né, tudo muito bem montado, bem estruturado, e o fato de você não ter que ficar se esbarrando, caindo por cima, tudo muito legal, tudo muito bacana. Lógico, né, um dos maiores vantagens pra mim essa edição foi conhecer Fabrício pessoalmente, conhecer Pikachu, rever o Coelho, que eu já conhecia. É, exatamente. É conhecer a galera que é gerador de conteúdo como eu e ver que todo mundo é amigo, entendeu? Não tem rivalidade, não tem mimimi. Parem de criar história sobre a gente, não existe, não existe. Não existe. O Covil tem o público mais chiita. É, né? Ele vai lá comentar e fala, prefiro Covil. Os caras é, rei o Covil. É, eu, caraca, mano, é, o negócio calma, é forte, cara. O negócio não, é forte. Não, e pior, que eles não tem porra nenhuma a ver com isso. Verdade. Os caras que é chupeta lá, criam alguma parada na cabeça. Que não tem nada a ver, né? Porra, nada a ver. Mas assim, eu achei muito legal a quantidade de jogos sendo apresentados aqui, muito forte. A gente já sabia que na edição do Rio isso acontecia, aqui eu pude comprovar, e eu, e todo qualquer evento que eu vou, sempre vou mais na área de protótipo. É o que mais me interessa nos eventos. Joguei muitos, muitos legais hoje. Vou fazer um especial aí sobre isso, falando sobre os que mais me impressionaram. Ó, nota 10 de versão offline, bacana. Coelho, o que eu já sei qual vai ser pra você aí. Primeira vez no de versão offline. Segunda, tá certo, foi no ano retrasado. E não foi porque eu quis, porque o de versão offline ele tem implicância comigo. Marcou a primeira edição do meu casamento, me deixou pedir. Eu tive que ponderar. Aí vou casar ou vou no diversão offline? Eu vou no diversão offline. Eu acabei indo casando. Escolha difícil. E aí, eu fui na segunda edição. E na terceira edição, marcado no mesmo dia da Gencon. Porra, Gencon é ali do lado? Como que eu não vou na Gencon? Fiquei dividido novamente. Né? Tive que ir pra Gencon. Foi pra terra do tio Sam. Aí agora eu só venho na edição par. Entendeu? Então, ó. Mas não vou comparar. Não vou comparar assim. Porque a diferença é que lá no Rio, no centro de convenções, são dois andares. E aqui é um só. Isso facilita, é, porque não divide o evento e facilita não só a questão de convenção, mas a integração da galera, né? Que pra mim é o ponto principal desse tipo aqui de evento. É isso. Conhecer a galera. Na verdade, eu já conheci a galera que eu vi. Caiu a Jenga ali.
Acabou de cair uma jenga. Já pensei que eu vi o Lalã por causa do Além do Muro. Sim. Então aqui a galera tava se esbarrando e tal. Mas, por exemplo, o Thiago da Bucaneiro, que é um cara que eu falo há 4 anos e não conhecia o vivo. Então você conhece um monte de gente, a galera dos canais, a galera, as editoras, as lojas. Então você vai conhecendo gente, vai fazendo novos amigos, estreitando a relação. Isso pra mim é fundamental. E aí uma dada interessante é que quantos jogos vocês acham que eu joguei? Nenhum. Eu joguei um pouquinho de tudo, mas jogar mesmo, joguei nada. Eu vim para um evento de jogo de tabuleiro e eu não joguei nenhum jogo. Por quê? Ah, a nossa pegada também de evento é de ser um pouco diferente. É ter um, acho que um outro lado um pouco mais profissional. A gente tem que falar com muita gente. O que não é, eu nem precisa desse trabalho. Porque é legal. Botar o papo em dia com os brothers. Então, para mim, vale mais a pena eu jogar o jogo de um cara que quer mostrar um propósito fora daqui, sabe? Um encontro, né? Do que esse lugar que você vai precisar conversar com a editora. Não é sempre que você tem a oportunidade de trocar com as editoras, com a galera de outros canais, combinar coisas em conjunto com isso daqui. Então, isso proporciona esse tipo de coisa que, para mim, se eu estiver sentado numa mesa jogando durante uma hora, eu vou me sentir nervoso, estivesse perdendo tempo. Minha voz já está até falhando, eu tenho que falar. É isso, então para mim, assim, esse evento de São Paulo, ele está, pelo ponto de vista de estrutura, à frente dos do Rio, por questões de espaço e tal, esses estandes principais aqui deram, acho que, uma grandiosidade do evento e uma cara de até de evento internacional, que não deixa nada a desejar essa estrutura aqui, diferente do Rio. E deu mais tudo, a localização do evento de São Paulo está muito boa. Eu acho que o time de São Paulo está muito crescente. Sim. E eu acho que é isso. A gente, o público de São Paulo que está vendo pela primeira vez, já está chegando com uma realidade diferente. Chocado, né? Caraca, olha só que parada maneira. Sim. Tamanho, né? E eu espero que a edição de agosto vai ser na mesma semana da Gencom de novo. Que você não vai dessa vez? Eu não vou pra Gencom, mas vou pro pessoal que é a primeira semana de agosto no Rio. Eu espero que consiga ir daqui pra mais. Mesmo que seja, eu acho que vai ser na mesma estrutura com 2 andares. Vamos ver o que tem que separar pra lá. Né? Bem, cara, andar pra frente é importante. Diversão Offline andou forte pra frente. No comparativo com o do Rio de Janeiro, a metragem quadrada de espaço é a mesma, mas essa disposição de ficar tudo no mesmo lugar valorizou absurdamente. Mas eu tenho que bater palma aqui pra Redbox, Mandala, MipoBR e a Conclave que tá recebendo a gente aqui, que montaram esses estandes maneiríssimos. Gigante, né? É que pela filmagem não dá pra vocês verem, mas é muito grande. É, vocês vão ver takes antes disso aqui, que vai mostrar alguma coisa pra vocês. Tem o Silvio Coelho. Silvio Coelho no Covil vai ter isso também. Mas por quê, cara? Essa estrutura aumentou o tempo da pessoa, do usuário, no evento. No Rio, ele não tinha as cadeiras confortáveis iguais a essa pra sentar. Era cadeira de madeirinha, todo mundo apertadinho, a porrada de jogo espalhado pra jogar. E isso, o cara não fica lá, porque não é confortável. Então o cara vai, dá uma volta, vê qual é, compra a parada e vai embora. Eu cansei de encontrar com o pessoal da audiência do canal aqui, falar com o cara de manhã cedo, lá 10 horas, o cara falou comigo 6 horas da tarde. Pô, cara, eu fiquei aqui, joguei o Tikal, gostei, comprei o Tikal. Então, essa estrutura é fundamental. Eu já começo a me questionar em como o Diversão Offline vai se comportar no Rio agora. Porque no Rio, ou é no Rio Centro, ou é no Centro de Convenções Sul América. É pra galera que não conhece lá, o Rio Centro. É outro lado do mundo. Não tem como chegar lá, é uma fácil. Uma estrutura internacional de eventos, sim. Pé direito de 200 metros, dá pra fazer uma estrutura bizarra lá. Mas é difícil chegar. E o Centro Sul-América é aquele espaço que a gente viu. Tem um outro espaço no Centro Sul-América que se assemelha muito a esse. Mas até onde eu sei, ele é mais caro porque é maior do que esse aqui. Sim. E eles têm problema de disponibilidade de datas. E data fica lotado. Feira de noiva, feira de bebê,
Feira Sexy, tá sempre lotado lá. E é caro, né? Sempre agrega esse tipo de evento e costuma ser caro. Exatamente. Então, como que vai funcionar essa parada? Ó, atrasado chegando ali, ó lá, ó atrasado. Ó, contratei o Pikachu, mete o pé daqui. É, você perdeu, já é. Perdeu. Não, fica aqui atrás, pô. Fica aqui atrás. Não, senhor, já aceitar aqui no meio aqui, ó. Pra lá. Chega aí. Chega aí. Tá aí. Então, olha só. Para, povo! Aí. O que a gente vai matar agora? Vocês começaram há muito tempo? Já. Desculpa o atraso que a gente olha tá só, falando aqui já. O que a gente tá falando aqui? Lá no Rio, ele pode ter um problema de arrumar um espaço desse tamanho. Tá? Mas se arrumar e conseguir fazer essa parada, eu acho que a gente consegue ter o mesmo esquema daqui. Aumentar o tempo do público lá. Eu achei o domingo aqui mais vazio do que o domingo do Rio. É, hoje eu achei bem tranquilo também. Então, eu penso, cara, que se conseguir montar esse esquema no Rio, de conseguir botar essas mesas aqui e tal, eu acho que a gente faz uma parada maior. Sacou? O Diversão Offline só tende a crescer. Tá todo mundo conseguindo juntar o evento com a ideia de lançamento, de relacionamento com o público. Sacou? De um monte de coisa maneira, cara. Então, pra mim, o Diversão Offline vai exponenciar cada vez mais. O Pikachu deu o ponto de vista dele, mas eu quero que você fale pra gente o que te abalou aqui, o que tu achou do Diversão Offline. Ajudar com frequência, não só a opinião dele, é importante. Cara, assim, eu já conversei com você antes. Eu vou te interromper agora. Sim. Rapidinho, porque se eu não sair agora, eu perco meu voo. Então eu vou fazer a substituição. Não, passou a substituição. Passou a bola. Vai lá, bom voo. Meu irmão, boa volta. Galera, boa viagem. Vocês aí, ó. Aí, galera do Aftermath, estamos de volta. Que Aftermath! Valeu, galera. Então, eu vou ter que atender o telefone, eu já volto, porque a terceira vez... Aí você... É só você... Não. Vou falar o seguinte... Eu quero ganhar o prêmio ano que vem, botar o Paulo pra gravar pra mim. Então, olha só... Abre o coração pra dizer o que aconteceu. Cara, eu achei fantástico. É o maior evento de board game que eu já fui. Acredito que tenha sido o maior do Brasil. Falei com você mais cedo, comentei com outras pessoas da importância do Diversão Offline estar em São Paulo. São Paulo é o... É o centro comercial do Brasil. Carecia de um evento dessa grandeza. Você vê pela aceitação do público, mesas sempre cheias, muitos protótipos. O Espaço Catarse teve de novo. Sim, legal. E o Sanderson venceu de novo, que é lá do Rio. Que eu descobri, molequinho jogando na várzea ali, já ganhou o prêmio da GOB e ganhou agora de novo. Ele ganhou com qual jogo? Acho que é o Beeple Up, se eu não me engano, aqui. Legal. O seu olheiro já eu pegou ele lá de design. O Lucas da Aces Studios. Foi seu também, cria eu sua. Eu tenho que fazer um contrato de 10% na próxima transferência. Aí sim. Aí eu começo a ganhar dinheiro. Mas enfim. Ganhar dinheiro não, você vai começar a ganhar mais dinheiro, porque a gente recebe. Já. Quem queria saber, a gente tá revelando aqui. É hoje, né? Hoje é dia 11, geralmente o pagamento é hoje, 5 mil, 10 mil na conta. Vai lá, mal tá, tranquilo. É a média. Então, adorei o contato com os outros canais que a gente teve aqui, pessoal que a gente conhecia somente por vídeo, como o Fabrício, como o Alan, como você. Calma. Eu realmente, eu perco a linha. E a interação com o público, a gente que gera conteúdo, isso é muito importante para nós. É muito legal. Dá o gás para a gente continuar gravando. Então achei fantástico. Adorei que as editoras compraram a ideia. Montaram estandes legais, esses estandes aqui, quando a gente está na Conclave, muito bem feito, com a área para o pessoal jogar, com essa preocupação, trouxeram lançamentos, então prestigia o evento, faz ele crescer cada vez mais e faz com que as pessoas venham cada vez mais para o hobby, venham com um ambiente familiar. Pô, várias entendeu? Crianças, sim, né? Sim, trouxe inclusive a mim. Trouxe o Gabriel ontem. Ontem o Gabriel, achei muito legal isso, porque ontem eu vim com o Gabriel no sábado, ele jogou o dia inteiro, eu joguei praticamente nada ontem, só hoje que eu joguei um pouquinho, mas achei muito legal porque praticamente todas as editoras tinham uma área para criança. A Redbox tinha lá o Frog Rider,
a Mandala, tinha o Dr. Eureka, a Conclave tinha o Caruba, que tava jogando com criança. E o Animal Upon Animal. Animal Upon Animal. Então, assim, ganhou dois prêmios. Todas as editoras, de uma maneira esmagadora, tinham alguma coisa pra criança e com crianças jogando. Então isso pra mim, ó... Genial. É o futuro, né? Então, é o que eu falei, eu comentei isso até com o Antônio da Redbox. Falei, cara, quando você traz um jogo pra criança, né? Tem uns marmanjos barbudos chato que nem eu, né? Que pode falar assim, pô... Você tá fazendo a base, cara. É, você fala assim, mas jogo pra criança. Cara, não trazer o jogo pra criança é um desserviço. Porque quando você traz criança pro hobby, é um novo jogador. Entendeu? Então, às vezes o pai vai lá comprar um jogo pra ele, ele leva três. É um pra ele e dois pra jogar com o filho. Então... Parabéns, e, legal. Muito legal. Quem é pai, você é pai, você sabe. Qualquer coisa que agrada o filho da gente, você faz pelos filhos, ganha a gente. Ganha a gente. A gente conversou agora há pouco que às vezes a gente joga um jogo ruim por causa do filho. Sim. E hoje a gente não precisa fazer mais isso. Não, não. Porque tem um monte de jogo que é bom, que é pra criança e que a gente quer jogar. Que agrada ambos, né? Agrada o pai e o filho. Isso é muito bom. Então, assim, pra mim isso foi um ponto muito forte do evento. Muito, muito forte. Morreu mais um ali. Mais uma agenda. Posso fazer uma observação? Pode. Não, não. É, faltou fazer cerveja pra nós, né, cara? É. Verdade. Aqui com o Jair. Peraí, que a gente tá chamando. Por favor, vê o que clicou, cerveja, isso aqui é o quê? Alemã. Aqui é a área VIP, é só pra quem uma cerveja mesmo. Russa pro meu amigo aqui, russa. Por favor. Gosto muito. Que área VIP, filho. Que área VIP. Tá bom, ré, rapaz. Eu espero que vocês consigam ir no Rio de Janeiro. Ô, cara, pra poder, porque eu acho que é importante a gente que cria conteúdo com relação a isso. Tá dentro de evento desse. Porque é aqui que acontece a parada, cara. Sacou? Então... É aqui o corpo a corpo, é, né? É o corpo a corpo, cara. É o business da parada aqui, tá? E, cara, obrigado por vocês participarem aqui. Parabéns, perdão pelo atraso. Porra, parabéns que tu ganhou merecido, aí. Merecido, hein? Verdade, sacou? Merecido. Tipo, valeu, parabéns. Você, esse caô que vagabundo cria aí, de pelo menos não ser maior caô, a gente faz o bagulho acontecer. Tá falando aqui o Jean também, que faz parte da equipe do Covil, que também ajuda eles lá. Mas, enfim, rapaziada, já ficando por aqui. Se inscreve em todos nós. Todos os canais. Compartilha todos nós. Sacou? Um forte abraço. Valeu, rapaziada. Valeu. Falou. Aquele abraço. Posso resumir o papo numa única palavra? Pode. Show!